Se você quer viver sem dívidas, escute a história deste sertanejo. Aconteceu lá pelos anos 50, num vilarejo empoeirado do sertão nordestino. Um trabalhador da roça vivia com sua mulher e seu filho pequeno num casebre de taipa, à beira da estrada. Ele não tinha terra sua, mas tinha a força nos braços e a esperança de que um dia ia se livrar das dívidas que tiravam seu sono. Todo santo dia, ao raiar do sol, ele saía para a lida com os bolsos vazios e a cabeça baixa, sonhando que um dia teria o que era seu. Mas, por enquanto, nem o sol a pino, nem as dívidas lhe davam sossego. Uma manhã, ele caminhou até a venda do vilarejo. Não era bonita, era uma bodega velha, de parede descascada. Pela janela, viam-se sacos de farinha de mandioca, feijão, rapadura e fumo de rolo. Era ali que todo mundo ia, e metade do povoado devia na caderneta. Ele empurrou a porta. A dobradiça enferrujada gemeu como um bicho doente. Todos os olhares se viraram para ele. O dono da venda, um homem gordo, de rosto vermelho e olhar miúdo, ergueu a voz cortante como faca. Olha só quem vem vindo, o homem do fiado. A frase estalou no ar. Alguns deram risadinhas secas, outros baixaram os olhos, fingindo pena. Ele sentiu o peso de cada olhar queimando sua nuca. Engoliu o seco da boca. A garganta arranhava como a terra do chão. Ele andou com os ombros curvados até o balcão. Bom dia. Bom dia pra tu. Pra mim, tu é só dívida. O homem pegou sua caderneta grossa, engordurada, e abriu bem na página onde o nome do sertanejo se repetia. Farinha, querosene, feijão, fumo, datas, números. Nenhuma história, só dívida. Hoje tu não pagou. Ontem também não. Me diga, quando é que vai acertar o que deve? Assim que eu receber a paga da semana. Promessa? Promessa não enche o meu caixa. Se não pagar hoje, amanhã o vilarejo todo vai saber que tu não é só pobre, é um morto de fome. Lá fora, sua mulher escutava tudo, com o ouvido na porta entreaberta. Não precisava ver, os gritos entravam nela como faca. As mãos tremiam, não de frio, mas de raiva e impotência. Não era a primeira vez, mas essa doeu mais. O povoado inteiro parecia esmagá-lo. Ele sentiu um calor amargo subir pelo peito. Quis levantar o rosto, quis responder, mas não conseguiu. As palavras viraram pedra na garganta. Ele pegou o cesto vazio, deu meia volta e saiu debaixo daquele sol. Os cochichos o seguiram como moscas. Lá vai ele de novo, vive pendurado no fiado. Ele andou pela estrada de poeira. Cada passo doía. O cesto vazio em sua mão pesava mais que se estivesse cheio. Não carregava mantimento, carregava vergonha. Quando chegou em casa, sua mulher bateu a porta e o encarou, com fogo nos olhos. Eu tô cansada. Cansada de dever, cansada de baixar a cabeça para todo mundo. Cansada de ver a gente ser tratado que nem bicho. Eu trabalho. Sim, você trabalha, mas nunca dá. O pouco que a gente ganha mal paga o que já comeu e já serve para pegar mais fiado. Ele baixou os olhos. Não tinha o que dizer. Sabe o que dói mais que não ter um tostão no bolso? É ouvir o que a gente ouviu. É nosso filho crescer vendo isso. Ele cerrou os punhos com força. Na sua cabeça, a risada do dono da venda, os olhares de desprezo, a caderneta suja. Sua vida inteira parecia escrita naquelas páginas. Naquela noite, ele não dormiu. Ficou sentado perto da janela, vendo o vento levantar a poeira lá fora. A mulher e o filho dormiam. Ele não. A dívida não esvaziava só o bolso, esvaziava a alma. Ele olhou para as mãos grossas, rachadas pela enxada, e ali, no escuro, sussurrou para si mesmo. Não devo mais um tostão para ninguém. Nunca mais. Sua mulher, acordada, ouviu da cama. Não disse nada, mas conhecia aquela voz. Não era a de um homem derrotado, era a de um homem que decidiu se levantar. No romper da aurora, o sertanejo não arrastava mais os pés. Andava devagar, mas firme. Não tinha dinheiro, mas tinha um plano.
Pegou sua enxada velha, enferrujada, e foi para os fundos do casebre. Começou a cavar um buraco. A terra estava dura, seca, teimosa. Ele suou, sujou as mãos de barro, mas não parou. Cavou como se, a cada enxadada, enterrasse a vergonha. Ele pegou uma latinha velha. Não tinha uma moeda dentro, mas ele a enterrou mesmo assim. Não era um esconderijo, era uma promessa. Quando chegou o dia de pagamento, o capataz, homem vivido, de olhar esperto, lhe disse: "E aí, vai querer um adiantamento como sempre?" "Não." "Como assim, não?" "Não quero mais dever." Houve risadas. "Esse aí endoidou de vez", disse um. "Vamos ver quanto tempo dura", acrescentou o outro. Mas ele não riu. Continuou amolando seu facão com calma. Os dias que se seguiram foram duros, mais do que antes. Faltou o café de manhã, faltou o fumo de rolo à noite, a comida era pouca, a panela soava oca, mas essa dor era diferente. Não era a miséria de um escravo, era a de um homem que luta. E essa miséria, mesmo amarga, tinha dignidade. Para evitar que o dono da venda o humilhasse, ele fez algo que lhe doeu como um golpe. Empenhou suas únicas botinas. Deixou-as no balcão limpas, mas velhas. O vendeiro as agarrou sem piedade. Naquela noite, ele caminhou descalço pela estrada áspera. Sentiu cada pedra, cada espinho, mas não recuou. Sua mulher o olhou em silêncio enquanto o filho dormia em seu colo. "Se você tem certeza disso, eu te sigo." "Estou cansado de dever", respondeu ele. "Prefiro comer menos, mas andar com a cabeça erguida." As lágrimas caíram secas, sem barulho. Não eram de derrota, eram de quem sabe que a liberdade tem um preço. Chegou o dia de pagamento. Ele sentiu o envelope de papel amassado na mão. Por costume, seus pés queriam levá-lo para a venda. Mas ele apertou o dinheiro no bolso e deu meia volta. Caminhou descalço até sua casa, desenterrou a latinha e deixou cair dentro 3 moedas e uma nota. O som foi pequeno, mas dentro dele retumbou como um trovão. O dono da venda o viu passar e gritou zombando: "Ô fiado, hoje tu traz o dinheiro, não traz?" O sertanejo parou. Tinha os pés sujos de poeira, o rosto queimado de sol, as mãos duras. Ele caminhou até o balcão. "Aqui está", disse, deixando sua enxada enrolada num saco de estopa. "É isso que vai me dar?" perguntou o vendeiro. "É o único que eu tenho", respondeu ele. O dono da venda riu, um riso seco. Botinas e agora uma enxada. Que bela forma de pagar. Mas aquela risada já não o feria. Porque aquele homem que antes entrava curvado, agora saía de cabeça erguida. E mesmo sem botinas, sem enxada, sem luxo, ele havia recuperado o mais caro, sua voz. Os meses passaram, lentos, calados, duros. A cada quinzena, quando recebia sua paga, a primeira coisa que fazia não era correr para a venda, nem olhar o que faltava em casa. Primeiro, separava uma parte e aguardava. Não era muito, umas moedas, umas notas dobradas, mas ele o fazia com a firmeza de quem, sem dizer nada, decidiu quebrar uma corrente. A latinha, a mesma que um dia esteve vazia e enferrujada atrás do casebre, começou a ter peso. Cada moeda que caía lá dentro soava suave, seca, mas em seu peito retumbava como um tambor. Não era só dinheiro, era dignidade guardada, pedacinho por pedacinho. A tentação o seguia como uma sombra. Passava em frente à venda e o cheiro do café quente o envolvia. O fumo, a carne de sol, as garrafas brilhando, tudo lhe sussurrava: "Só um pouco, ninguém vai notar." Mas ele não cedia. Sabia o que custava aquele gostinho. Humilhação, dívida, vergonha. Ele aprendeu algo que ninguém lhe havia ensinado. Para sair da dívida é preciso aprender a dizer não. E o mais difícil é dizê-lo em frente ao espelho. A cada quinzena repetia o mesmo ritual. Não havia aplausos nem testemunhas, só silêncio, suor e disciplina. Num vilarejo pequeno, até o silêncio é notado. Os vizinhos o olhavam com curiosidade. Um deles, um sertanejo velho, cansado de dever, lhe disse um dia:
E adianta de que juntar trocado se a gente morre pobre do mesmo jeito? O sertanejo respondeu sem levantar a voz. Serve para que mesmo que eu morra pobre, eu não morra devendo. Um dia, o dono da venda voltou a gritar-lhe em frente a todos, mas desta vez ele não tremeu. Vai me pagar ou não? Rugiu o homem gordo de trás do balcão. O sertanejo meteu a mão na camisa e tirou o envelope que levava semanas preparando. Colocou-o sobre a madeira sem hesitar. Sim, disse ele, mas será a última vez que lhe devo um tostão. O dono da venda abriu o envelope. O dinheiro estava exato, nem mais, nem menos. A venda inteira ficou em silêncio. Os clientes o observaram, sem zombarias. Ninguém disse nada quando aquele homem magro cruzou a porta. Não foi preciso. Ele caminhou com a cabeça erguida. O seu silêncio foi o seu grito. Naquela noite, no casebre de Taipa, sua mulher o abraçou. Não foi um abraço de festa, foi de alívio. Pagamos tudo, disse ela com a voz trêmula. Não, respondeu ele. Pagamos ontem. Hoje começamos a viver de verdade. Desde esse dia, cada tostão tinha destino. Comida na medida certa, ferramentas para a lida e uma parte guardada na terra. Nada mais. Sem empréstimos, sem favores que se cobram com a língua e com a humilhação. Num vilarejo onde todo mundo devia alguma coisa, quem não devia começava a brilhar, mesmo que não tivesse mais nada. Com o tempo, as pessoas notaram sua mudança. Ele já não pedia fiado, já não aparecia na lista do vendeiro, já não baixava a cabeça. Sua roupa continuava velha e sua casa humilde, mas ele caminhava erguido. Ele aprendeu uma das lições mais duras. Não é preciso ganhar mais para viver melhor. É preciso deixar de dever, porque a dívida não rouba só dinheiro, rouba a voz, rouba o tempo, rouba a dignidade. Passaram-se 3 anos, sem milagre, sem golpe de sorte, só trabalho e silêncio. A latinha deixou de ser só uma caixa, tornou-se um símbolo. Com aquelas moedas guardadas uma a uma, ele comprou um pedaço de chão seco à beira do vilarejo. Terra dura, pobre, mas sua. Paga, sem papéis manchados, sem nomes de outros. Quando assinou o papel no cartório, sentiu que respirava fundo pela primeira vez na vida. Sua mulher o abraçou forte. Não disse, conseguimos, não disse nada, apenas encostou a testa em seu ombro. Porque há vitórias que não precisam de palavras. O dono da venda continuava no seu balcão, gordo como sempre, altivo como sempre, mas algo havia mudado. Ele não tinha mais poder sobre aquele homem. Numa tarde de poeira, ele o viu passar e o chamou, num tom diferente, quase amigável. Oh, sertanejo, se um dia precisar de crédito para ajeitar seu casebre, sabe onde me encontrar. O sertanejo parou, olhou-o nos olhos. Não havia ódio, só